Olá, bem-vindo ao meu canal. Eu sou Lucas Fiuel e hoje vamos fazer a decoração de pastel com moños e flores. Para começar, vamos a cobrir o pastel com o fondant em color verde-limão. Depois disso, vamos a estirar a pasta bem fina e fazer duas cintas. Depois, vamos a passar um pouco de água em la base del pastel e vamos a pegar as cintas. Para fazer o moño, eu vou a utilizar uma cinta, vou a passar um pouco de água em centro, vou a doblar as duas partes, fazendo assim as duas partes do moño. Depois que eu doblei a pasta para fazer as duas partes do moño, eu vou a cortar uma pasta mais estreita e vou a pegar em centro para fazer o centro do moño. Depois vamos a pegar em la união de la cinta e em pastel. E aí vamos agora a fazer as flores. Antes de fazer as flores, eu quero saber se você é inscrito em meu canal. Se você não é inscrito, inscreva-se agora mesmo e clique na campanita para receber uma notificação toda vez que tengamos vídeo novo. E não sei se você sabe, mas eu tenho mais de 100 revistas publicadas com meus trabalhos, pasteles de bodas, de niños, acá em Brasil. E se você tem uma revista desta minha, abre acá nos comentários que eu quero saber. ¿Sí? Entonces ahora vamos a hacer nuestra florcita. Para hacer la florcita yo voy a estirar la pasta de goma, después voy a utilizar un ejector, voy a cortar y vamos a apretar para marcar la nervadura. Después de eso con un bolillito vamos a apretar el centro de la flor para que se quede con movimiento. Vamos a dejar secarla y después de seca vamos a pintar. Acá yo voy a pintar con el aerógrafo, voy a poner el colorante en el color violeta e depois vou a pintar as flores. Para pintar, eu vou fazer algumas com tonos mais claros e outras com tonos mais oscuros, sim? E depois vamos a deixar secar para pegar em el pastel. Se você não tem aerógrafo, pode pintar com o polvo, sim? Ou também pode colorear a pasta sem problema nenhum. Depois disso, vamos a colorear o glacé real com o colorante amarillo e vamos a poner em um cartucho e vamos a fazer a decoração. Vamos a pegar com o glacé real todas as florcitas em pastel e depois vou fazer uma pequena bolita para fazer o centro da flor. Você também pode fazer desenhos em pastel com as flores, então você pode poner as iniciais de seu nome, do nome da pessoa, pode ser um coração, por exemplo, e cobrir este coração todo com as florcitas. E você já descargou o manual do Cake Design, onde eu ensino todos os segredos que tem que saber todas as pessoas que querem ser Cake Designer? Se não, clique no link da descrição e descargue agora mesmo gratuitamente. E você também pode me seguir nas redes sociais, Instagram, Facebook, YouTube, Lucas Fiuvelli.